separou a sala em várias temáticas. Aqui a gente tem um varal que mostra situações que, se a gente parar para pensar, são absurdas. Mas a gente considera normal e a gente acaba vivendo muito disso no nosso dia a dia. Então, volta muito para uma questão de padrão de beleza e estética. Legal. Tipo assim, a gente sempre tenta alcançar alguma coisa para tentar ser melhor do que aquilo que a gente realmente é. Então, aqui a gente está querendo questionar e fazer os outros se refletirem sobre a verdadeira beleza. Por que que a gente acha que tal pessoa é mais bonita que a outra? Se questiona. Por que que ela é mais bonita? Ou por que que eu acho que ela é feia? Então, assim, você sempre me arruma, mas como é que é feia? Então, é melhor perguntar por que é bonita. Então, isso é uma coisa que envolve bastante ainda mais a questão dos adolescentes, porque os adolescentes se questionam muito nessa fase. Tipo assim, nossa, eu não sou bonita porque eu tenho cabelo enrolado. Por que que eu acho que cabelo enrolado não é bonito? Ou porque eu sou gordinha, ou mais magrinha. Porque eu não tenho peitão, porque eu não tenho bundão, porque eu não sou mais nada. Vocês têm que falar 9 milhões de mulheres também. Fazendo isso. Exatamente. A pessoa só enxerga, vai ter que ponto se mata. Até que ponto é estético? Você vai pela beleza. Até que ponto a beleza é o essencial pra você, do que a vida pra você em si. Agora que o seu bem, você está bem, você não fica bonita. Tem pessoas que deixam de viver com a vida, de ser de viver na academia. Um exemplo que a gente tem, dois amigos, um tira da bolsa, da mala, um creme e passa. O outro vira e fala, nossa, que gay você. Ou assim, um cara que é muito carinhoso com a namorada, ou que não vai pra balada, que não trai, não faz nada. Ah, você é viado, porque homem não tem que trair, tem que ir pra balada, tem que pegar várias, e é horrível isso. Por que que pensam que homem, pra ser homem, tem que ser galinha, ou mulher pra ser... Mulher não pode ser assanhada. Mas homem pode ser, tem que ser galinha, senão...